Gente, tudo bem? Hoje eu tô aqui com a minha amiga Julie pelo celular, gente, que tá nessa quarentena. Ela tá lá dando oi porque ela também tá fazendo vídeo. Oi, gente linda, tudo bem? E eu estou aqui gravando para o meu canal. Então, gente, eu tô gravando para o meu canal, mas antes de eu começar esse vídeo, já vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal e aperte o sininho. Então, bora lá. Gente, eu vou aqui... Gente, peraí que minha amiga tá me chamando. Gente, agora meus filhos estavam bem aqui, aqui no banheiro. Babá tava ajudando eles a sentar. Aqui, gente, que ela tá bem aqui. Agora, eles já tomaram um banhozinho e já botaram roupa de dormir e já pintaram o cabelo. Então, agora, meninos e meninas, cachorrinhos, unicórnios e cachorrinhos. Então, gente, ignora esses barulhos, tá? Então, gente, ignora os barulhos que é minha Julie. A Julie é minha amiga fazendo também gravação. Então, olha as duas covinhas dela. Gente, eu vou pedir pra Julie também de ligar o microfone. Pra quem sabe quem é Julie, desliga seu microfone, por favor.